Bom dia, família. Tudo bem com vocês? Sempre que eu penso em tesouros escondidos, que é o desafio de hoje, fotografar tesouros escondidos, ou vamos talvez trocar os tesouros escondidos por uma descoberta, né, que a gente fez, que você tenha feito, eu tenho gostado muito de fotografar poços de combustíveis aqui. E tem sido o meu tesouro escondido. Não que estava escondido, né? Mas eu comecei a ver, o tesouro escondido é muito mais sobre o que a gente vê do que o quanto escondido ele tava, saca? Então, tesouro escondido pra mim, nesse exato momento, é literalmente olhar e montar uma perspectiva com um posto de gasolina. Tem sido muito legal, desafiador, tanto de dia quanto de noite, luz do sol, sem luz do sol. Tenho gostado cada vez mais. Passar o trem agora. O trem tá vindo. Trem. Oh my god, vou perder o trem. Perdi já. Queria estar perto dele lá, não dá. Mas tem um posto de gasolina aqui perto. Gas station. Que dá pra fazer uma foto legal também. Aqui sempre tem uns postos com nomes diferentes. É Esso. E aqui, sei lá, não, nunca é um Shell, né? Eu já fotografei alguns, inclusive um Shell eu fotografei de noite. Essa fotografia que você está vendo agora é minha fotografia preferida de posto, com o caminhão da Coca-Cola junto e tal. Gostei bastante. Mas tem esse da Shell aqui da frente. E o solzinho nascer do sol agora. Agora são 8h30 da manhã. O sol nasce tarde. O sol tá nascendo 7h50, então a gente tem o início do solzinho aqui. Mas este já não é tão bonito, porque já é um posto grandão. Eu tô gostando mais dos postos pequenininho, mas mesmo assim eu vou fazer foto dele. Tá um friozinho tranquilo, menos 15 graus, nada além disso. Aqui tem muito carro. Aqui, ó, aqui já parece o Brasil. Bastante carro, prédio no fundo. Legal, gostei. Parece real o Brasil. Lembrou bastante, pelo menos. Óbvio, né? O Brasil com neve, talvez daí. Vamos fazendo contra a luz pra ver se a gente consegue uma fotografia do que eu imagino. Olha a cena. Essa é a cena. Tem uns carros no fundo. O contra tá ali. Acho que eu vou fazer uma mais de baixo para pegar o sol um pouquinho. Aqui o sol aparece. Aí já fica completamente contra a luz. Aqui é legal. Uma deitadinha. Gostei. Real, gostei. Eu gosto muito da fotografia porque a fotografia, ou aquilo que chama atenção, é completamente diferente para cada pessoa. É diferente para você, é diferente para mim, é diferente para o Yuri, por exemplo. O Yuri que gosta de fotografar lixo, de fotografar os homeless, que é uma história que ninguém conta, que ninguém observa. O lixo propriamente é uma história que ninguém conta, que ninguém observa. Então, para cada pessoa, o tesouro escondido vai ser completamente diferente, né? O que chama atenção vai ser completamente diferente. E isso
É uma das coisas mais legais da fotografia. A gente vai fotografar a mesma coisa. Eu e você saímos para fotografar, para fazer foto de posto de gasolina. Você vai ver uma forma, eu vou ver uma outra forma completamente diferente. Nenhuma das formas vai ser igual. Opa! Quase morri. Nenhuma das formas vai ser iguais. Vai ser completamente único. E isso que faz a fotografia ser gostosa. Nada é igual. Nada é nem parecido. Você pode até tentar imitar. Talvez fique próximo. Mas vai ficar muito diferente mesmo assim. Porque você tem um olhar, você tem uma visão, você tem um pensamento, você tem uma perspectiva. E alguma coisa chama mais atenção que a outra pra você, saca? Isso é muito legal. Eu amo isso. E é óbvio que a gente tem lugares preferidos, né? Eu, por exemplo, tenho um posto de gasolina preferido, que é esse mais bizarro de todos, que não tem cobertura, inclusive. O que eu mais tenho entendido da fotografia nesse último ano de 2024, que nem sempre é fotografar aquilo que é bonito, ou a coisa mais bonita a ser fotografada, mas a fotografia também é sobre aquilo que a gente gosta. O que, que você gosta de fotografar? 16, 28, please. E eu entrei nesse ponto de você fotografar o que você gosta, começar a fotografar o que você gosta, porque tem muitas pessoas que gostam de fotografar aquilo que as pessoas dizem para fotografar. Eu tô há alguns dias já, desde o início do mês de novembro, fazendo esse desafio aqui com vocês, fotografando todos os dias, e eu passei uma lista. Essa era uma lista para seguir em cima de um desafio, né? É um desafio, então a gente tem uma lista que a gente deve seguir um ou outro parâmetros, mas eu deixei tudo completamente aberto para que você interpretasse da sua forma. A sua interpretação é a que vale em cima do desafio, e assim as fotos ficam muito melhores e muito mais verdadeiras, porque o desafio é único e exclusivo para cada um de nós. Mas quando a gente se trata de cópias ou de fotografando o que as pessoas dizem para fotografar, fotografando aquilo que dá certo, muitas pessoas estão acostumadas a ir para a rua e fotografar só aquilo que chama atenção e não o que eles gostam de fotografar. Eu, por exemplo, entrei nesse gosto agora, nessa linha de fotografar posto de gasolina. É uma linha que não chama atenção, que não é um negócio, mas eu vi várias vezes já e desse fica assim, tipo, pô, é legal, né? Já tentei várias vezes fazer isso e nunca deu certo. Anos depois eu falei, vou tentar de novo. E deu certo. E tenho começado a gostar disso. Assim como fotografar pessoas de costas, tem pessoas que vão para fotografia de rua e gostam de fotografar pessoas de costas. Isso é muito legal, fica muito bonito também, chama muita atenção. Ah, mas por que que você fez isso? Porque eu gosto. Saca? Quando você, você não pode ir. Por quê? Não, porque eu não quero ir. Não, porque eu não posso ir. Ah, não, mas por que você não? Porque eu não posso, porque eu não quero. Fim, acabou. Entende que a gente fica tentando dar uma desculpa, achar uma desculpa, achar uma solução, achar um caminho ou uma resposta concreta ao invés do sim ou não, saca? A gente fica sempre buscando uma ideia de isso eu vou fazer por conta disso, diz. Não, eu vou fazer isso porque eu quero, eu vou fazer isso porque eu gosto. Enfim, é só um pensamento, porque tem muitas pessoas que deixam de fotografar aquilo que elas gostam porque o hype ou as tendências ou as coisas do gênero fazem com que a gente fotografe outras coisas. Fazem com que a gente fotografe aquilo que dá certo. E nem sempre o que dá certo é legal de foto, sabe? E também não é só sobre o que a gente gosta, sobre o que dá certo, sobre o que não dá. Mas fotografe. É sobre fotografar. Simples e unicamente sobre fotografar também. Esses são os meus tesouros escondidos. Foto de posto de gasolina. Tenho gostado muito disso, tenho gostado muito de ver isso. A gente está numa cidade que a vida aqui é o petróleo, né? Especificamente ao petróleo, ao combustível. Então tenho gostado muito de ver um pouco desse lado também. E isso me faz gostar mais de fotografar.
Saca quando você vai fazer alguma coisa e aquilo você transforma talvez o seu hobby, o seu desejo, o seu sonho em trabalho e você acaba parando de gostar daquilo? A fotografar todos os dias faz com que eu goste mais de fotografar. E daí quando você escolhe uma coisa que você gosta de fotografar, isso faz com que você permaneça fotografando, isso faz com que você continue fotografando. E isso é muito gostoso. Muito gostoso. Bom, vocês viram minhas fotos aí, espero que vocês tenham gostado. Não importa se vocês gostaram também. Eu não faço a foto pra ninguém gostar, eu faço a foto pra eu gostar de primeiro, né? E depois, se cabe em alguém gostar, é legal também. Pro desafio de amanhã, a gente vai um pouco mais fundo. A gente tá acabando aqui o nosso desafio. A gente tá chegando ao fim do nosso desafio de novembro, da fotografia como meu estilo de vida. E pro desafio de amanhã, a ideia é contrastes da vida. Você pode trazer uma linha de contraste social, rico, pobre, gordo, magro, ou qualquer outro contraste social que exista, mas você pode trazer um contraste da sua vida também, e ir mais fundo, né? Você vai mais fundo, você traz um contraste da sua vida, dos seus desafios, e faz uma fotografia única também, porque essa é a nossa ideia aqui todo dia, todo momento, esse desafio é feito sobre isso, é feito sobre a sua história, sobre a minha história, sobre o meu estilo de vida, sobre a fotografia como o nosso estilo de vida. E assim a gente segue tendo fotografias que a gente gosta de ter, gosta de fazer, documentando todo dia, fazendo nossa vida ser um hábito. Cada vez melhor, cada vez mais feliz com o todo, com tudo isso. Fechado? Contrastes da vida amanhã. Hoje, esses foram meus tesouros. Você tem algum tesouro escondido aí, que você encontrou, que você achou, que você viu? Eu sempre dou o exemplo do Yuri, né? Dei duas vezes aqui já. Não, dei uma vez esse vídeo, dei exemplo de ontem, já dei exemplos de outros vídeos. Mas eu gosto muito do exemplo do Yuri, dos tesouros escondidos, porque o Yuri consegue ver beleza naquilo que todo mundo acha que é lixo, em tudo aquilo que as pessoas acham que é desprezível. Não é. Para cada um de nós é completamente diferente. E essa é uma das coisas que eu amo na fotografia, já falei para vocês, e vocês sabem muito bem. Até amanhã. Fechado? Eu sou o Ricardo Franz, muito obrigado, voltem sempre. Tá frio, mas tá bem gostoso. Pensou morar no centrozinho.